Deus me abandonou no meio da orgia, entre uma baiana e uma egípcia. Estou perdido. Sem olhos, sem boca, sem dimensões. As fitas, as cores, os barulhos passam por mim de raspão. Pobre poesia. O pandeiro bate é dentro do peito, mas ninguém percebe. Estou lívido, gago. Eternas namoradas riem para mim, demonstrando os corpos, os dentes. Impossível perdoá-las, sequer esquecê-las. Deus me abandonou no meio do rio. Estou me afogando. Peixes sulfúrios, ondas de éter, curvas, curvas, curvas. Bandeiras de préstitos, pneus silenciosos, grandes abraços, largos espaços. Eternamente. www.poeteiro.com